Give me love like her. Lately I've been waking up alone. Paint splattered teardrops on my shirt. No, I just wanna hold her. Ana Costa, tenho 20 anos e venho de Monção. Tenho o 12º ano do curso de Línguas e Humanidades, tenho experiência na área profissional comercial, sou voluntária numa instituição de apoio a idosos e danço música tradicional portuguesa. Mama, give me love. Give me love like never before. Cause lately I've been craving. Ser Miss é ser um modelo. My give a little time to me. Burn this out, we'll play hide and seek to turn this around. All I want is the taste that your lips allow. My, my, my. Ter a capacidade de inspirar as pessoas a serem melhores humanamente e fazer as pessoas acreditar num mundo melhor, mais belo e mais justo. Quero dizer que é importante tornar o acesso ao auxílio primário universal e igual para todos. Os idosos são importantes. Fui criada pelos meus avós e eles sempre me apoiaram e educaram com muito amor. Agora que estão mais velhos, sinto que tenho de ser eu o pilar das suas vidas. Como jovens, devemos agradecer e tratar de dar carinho e um envelhecimento de qualidade, pois muitos de nós fomos e somos filhos e segundos filhos deles. And it's been a while, but... still feel the same. You know I'll fight my corner, and that tonight I'll call you after my blood. Quero ser Miss Queen de Portugal e representar o nosso exuberante país no Miss Heart, promovendo o que de melhor se faz na gastronomia. Give a little time to me. Uma rede de enoturismo na região de Monção e Alagoas, ou seja, que vai buscar muitas das suas qualidades, como o frescor, a viveza de Valadar, o nosso melhor varinho, rico em álcool e de aroma intenso, tudo se harmoniza num conjunto que é a verdadeira precisidade. Um agradecimento especial a esta bela equipa, Foto Aliança, Marta Ilame e MA, Cabeleireira Estética, por me terem ajudado a cumprir este projeto e por ter-me ajudado também a demonstrar este belíssimo conselho que é a Monção. Fabiana Costa, finalista Miss Queen Portugal. Woman of the Heart.